1997, cientistas da NOAA captaram um som extremamente poderoso vindo das profundezas do oceano. Esse som ficou conhecido como bloop. O mais assustador é que ele era mais alto que o som de qualquer animal conhecido. Algumas pessoas acreditaram que poderia ser uma criatura gigantesca escondida nas profundezas, algo até maior que uma baleia azul. Anos depois, cientistas disseram que o som provavelmente foi causado pelo gelo de um iceberg gigante se quebrando no oceano. Mesmo assim, muita gente ainda acredita que o verdadeiro mistério do bloop nunca foi totalmente explicado.